Salve galera, beleza? Tranquilidade? Matheus aqui de novo na voz. E hoje eu trouxe pra comer com vocês coxinha de presunto e queijo. E aí galera, qual vocês preferem? Coxinha de presunto e queijo ou coxinha de frango? Eu gosto mais de presunto e queijo. E vocês? Deixa nos comentários. Agora vou mandar um salve da galera. Um salve pro Pedro Henrique. Salve irmão, tamo junto. Um salve pro Ziz. Salve Ziz, tamo junto irmão. Um salve pro Negan XP, um cara que tá desde o começo do canal. Valeu irmão, tamo junto. Um salve pro Jonas Lima. Tamo junto irmão, é nóis. Um salve pro Michael Alves. Tamo junto irmão, é nóis. Se o seu salve não tá nesse vídeo, no próximo ele tá. E assim por diante, beleza? Galera, eu fiz um Instagram novo pro canal, galera. Ficou assim, ó. Matheus ASMR 21. O 21 significa o ano que eu criei o canal, beleza? Matheus ASMR 21. Quem puder me dá uma força lá e segue lá pra nós. Não custa nada, né, galera? E pra fechar a parada, se inscreva no canal. Curta esse vídeo, não custa nada você curtir, compartilhar. E bora comer então. Coxinha de presunto de queijo e molho de queijo também, que eu esqueci de falar. E ketchup. Bora, bora galera, começar com o suquinho aqui, ó, de laranja, que eu adoro. Cima aqui, ó. Bora. Pensa no molho gostoso, hein? Molho de queijo. Um clássico no canal do Matheus. Sempre tem esse molho. Bora. Ketchup. É um clássico também, ketchup, ele não pode faltar. Okay.
ficando cheio já, hein, galera. Tô ficando cheio já, hein. A quinta coxinha. Fim, galera, comi 5 coxinhas. Essa daqui eu vou deixar pro meu irmão, beleza? É nóis. Quem gostou, curte o vídeo, compartilha e me segue no novo Instagram, Matheus ASMR 21, beleza? Vai lá, dá uma força pra mim e até o próximo vídeo.